Boa tarde, Brasil. Boa tarde a todos os amantes da Marcha Picada. Ara Cibele Fraga fazendo a entrega aqui deste potro. O cigano da Cibele Fraga que vai para ser o Moacir da Molifé em Açailândia, no estrado do Maranhão. Fazenda Molifé. Ara Cibele Fraga agradece pela preferência e confiança em nosso trabalho. É show, papai! É isso, Moacir. O seu cavalo, o cigano da Cibele Fraga, já sendo carregado aqui, cestinha de feno, pelo frete do Eder Transporte.